Oi, pessoal, como é que é? Sejam bem-vindos a mais um vídeo com a família Quaresma. Onde é que a gente vamos hoje? Mais esperado por vocês? Mais esperado, não é? A gente já está farto. É uma surpresa, a gente já está farto de avisar. Vamos dar início aos nossos vlogzinhos por fora de casa. Onde é que nós vamos? Uma pista! Ei! Não dê spoiler, pá, então. Uma pista. Começar com a letra do país. A letra do país? Não, isso é muito. Não. Vamos ver se eles adivinham. Hã? Não é esse. Não é esse que estás a pensar. Não. Não, esse também não. Também não. Croácia? Não, qual Croácia, pá? A gente é só falar isso. Pessoal, vamos esperar que a direitinha acorde, que ela está ali, olha ali atrás, a dormir. Aqui. Vamos esperar que ela acorde para a gente dar aí uma pista para vocês ficarem a saber onde é que a gente vai hoje. Ok? Pá, até já. Até já. A direitinha, olha aí a malta, pá. Não. Está a dormir. São 7 da manhã ainda. É mentira! Já descobriram? Hã? Maria ainda não acordou. Está tudo a schlafen, só quer é dormir. Não. Ah, pois, mas já tiveste também. Olha. Mariana! É claro. Pessoal, já adivinharam onde é que nós estamos? A direitinha já acordou. Fizemos aqui uma pausa para beber um cafezinho. Haviam de ver o Zequinha a falar com eles até se apagavam na marmita. Bom, pessoal, é assim. Elas andaram a treinar a semana inteira, mas foi a semana inteirinha, hein? Para quê? Para virmos passar uns diazinhos a uma cabana que o Zequinha arranjou aqui, em França. Esta estava desertinha, viemos até a França, pessoal. O que é que vocês já aprenderam na francês? Digam lá eles. Bonjour, je m'appelle Mathilde. E tu, Mariana? Croissant. A Mariana andou uma semana inteira para aprender a dizer croissant. Vai, diz aí, Mariana. Bom, pessoal, viemos aqui passar uns diazinhos. Eu vou-vos dizer, é uma cabana que a data de construção foi 1780. Vamos ver como é que é essa sala, fantasmas ou não. Sério? Depois eu vou correr para a tua cama de noite. Tens que ir lá desse, Mariana. Deixa-me em paz. Pessoal, parámos aqui para vir fazer umas compras para a cabana. A malta diz que o coice está caro em Portugal. Olhem, duas fatias de fiambre, 2,05€. É 1€ cada fatia. Isto mais vale cumprir o código aqui na infância. Pessoal, estamos a chegar à cabana. Já viram aí o Vale Encantado? O tempo não está assim muito famoso, mas diz que a partir de segunda-feira já dá um tempo mais bacana. Olha aí! Isto aqui é mesmo no meio do nowhere. É quatro casas e a cabana. Tipo aqui, como é que tu desvias? Chegamos ao fim de 20 horas, não, mentira. Umas 2 ou 3 horas. A Mariana está aqui à unha a ver se consegue tirar a chave. Bora. É com código? Abre aí, Mariana. Tem uma caixinha, olha aqui. Tem uma caixinha. A senhora deu-nos um código, metemos o código, sacamos a chave.
A Mariana já está cá dentro. Não vou dormir aqui nessa menina. Ora, ora. E a linha para caralças. Na cabana. Lenha. Ah, então. Lenha já temos. Vamos subir. Espera aí que tem aqui. Luz. Pessoal, luz. Olha aqui. Olha, vamos subir. Aqui já temos um quarto. Um quarto aqui. Pessoal, com vocês. Vocês não se entendem com as luzes. Um quarto. Aqui, olha lá a pedra ali. Isto deve ser o quarto de hóspedes. Mostra. Ih, caralho. Bora, vamos subir, vamos subir. Os senhores acenderam a lareira e tudo para a gente. Pessoal, olha, tem um brinquedo para mim. Deixaram brinquedos para ti. Espera aí, deixa eu mostrar aqui. Olha aí. Olha a micro-onda. Olha aqui a vista. Aí, olha aí. Olha esta mesa. Olha a vista, aqui. Lá estão elas com as luzes. Vamos lá ver a vista. Que bela. Olha aí. Ih, está mesmo top. Vamos ver o resto. Os senhores acenderam a lareira. Isto está top. E deixaram logo um cestinho com lenha. Ah, pois é. E foram impecáveis os senhores. Vamos ver. O que é que é aí, Mariana? Deve ser um quarto. Oh, as luzes são dentro, bacana. Ah, é uma casa de banho de serviço. Deixa também ver, filmarem. Ei, tem um bico. Eu sou pequena, só não sou um bebê. Bora para cima. Ai, eu vais andar, caralho. Mas aqui já está a mandar ao céu. São três andares. Ah, vamos lá. Olha. Tem livros infantis também. Tem. Aí é o quê? Olha, um quarto aí. Espera aqui, acendei a luz. Não sei onde é que está, ninguém entraram, ninguém acendeu. Até banheiro tem aqui. Olha o quarto, tem um. Olha aí, para tomar um banho. Pai! Olha aí, olha. Até banheiro tem para vocês. Aí está muito bacana. Este. Olha ali as águas furtadas. E tará, olha aí. Poliban dentro do quarto e tudo. E tem tudo para as crianças, já repararam? Tem aqui. E sol, nem sombra. E o aquecedor deve fazer de sauna, né? Ligamos o aquecedor e metemos água, morre tudo eletrificado. Tem aqui um lavatório. Está bacana, é? Tem o poliban e depois tem aqui a caminha, olhem aí. É espetáculo. Sol, esta casa, estava escrito, alugamos pelo Airbnb, dava para 8 pessoas. A gente só vemos 4. Olha aí. Olha aqui. Oi! Oh. Bom, Zé. Ei, eu não mando esta casa de banho. Olha, outra casa de banho. Não, aqui não dá para fazer. Aí, aqui dá o quê? Aí é poliban também. Ah, também é para coisa, olha aí. E este? Polibanzinho. Tem aqui um dois. Olha aqui. Topzinho. É, eu não disse. Olha, eu não outra casa de banho. Fogo. Aí, é só casas de banho. Ai, olha aqui, aqui tem um armário. Outra. Aqui só. Eles aqui comem muita cena, e precisam de mais casas de banho. Não, então, é assim, 8 pessoas têm que ter para dar, então. Aí eu corto elas, mais calma. Se 3 ou 4 quiserem ir à casa de banho, como é que fazem? Aqui não há problema. Olha, já não há poliban nenhum. Olha aqui, até tem vidro por causa de não caírem. Isto é vidro. Isto é vidro. E isto aqui? É, Matilda. Isto é as traves mestras da cabana, olha aí. Olha aqui. Top, olha aqui. Olha aqui, por aí. Este é fixe para elas, olha aí. Olha aí, duas caminhas, mesmo à bacana. Ah, tildocas. Está fixe? Olha aí, aqui a madeira. Isto é mesmo madeira maciça. Né?
Eu sei. Que aqui a gente pode guardar as coisas. Pois, a casa era antiga e foi toda renovada. Esta casa era antiga. Data de 1780. Vocês não estão bem a ver. Isto é espetacular. E está toda renovadinha. Pá, quem entra lá em baixo, né? Naquela entrada, parece que está tipo em obras, mas depois por dentro é espetacular. É uma casinha rústica. É mesmo cabana. Adorei. Tá bem, vou dormir. Olhem, desculpa, mas eu nunca mais vou voltar para a Alemanha. Eu nunca mais vou voltar para a Alemanha. Ali. Não. Não consegue, né? Consegue. Não, não consegue. Também tem que cuidar da cascada. Não sei se vocês viram. Lá em baixo está livros, se quisermos ver alguma coisa, né? E tem jogos também na cozinha, né? Yeah. Vamos descobrir lá na cozinha, dizia que tinha jogos, vamos ver. E olha aqui os esconderijos. Olha aqui. Ah, foi isso que eu tinha visto. Acende a luz, mano. Era isso que eu queria te dizer o tempo todo. Ah não, isto é uma trave mestra. Olha aqui. É uma viga. Aqui diz... Salle de bain. Ou seja, em português é sala de banho. É quarto de banho. Tens de agarrar, Matilda. As escadas é que são mesmo uma pica. Logo, lenha e tudo. Amanhã trazemos mais lenha para cima. Olha jogos. Ih, caraças, olha jogos, olha. Mais. Olha também que eles querem parar. Olha o coiso. Como é que se chama isto? Mentes em nervos nisto, né? Yeah. Eu sou um bebê. Tem boas cenas aqui, mano. Olha aí. Tem. Eles disseram que tinha para as malas se entreter. Olha. Aqui de cado, eu vou me sentar ali no sofá. Minha première fase. Olha, isto é fixe para a gente coisa. Vamos. Isto é um jogo de crianças, né? De... Agora, é as minhas primeiras frases. E a gente vai jogar isto para ver se a gente... Quem é que fala melhor francês? Né? Olha, é muito fixe. E o que é que tem aí? Nada? Aguardente. Não deixaram nada para a gente. Deixaram aguardente? E o frigorífico está vazio. Olha, tem aqui as coisas, pai. Olha, azeite. Pai, olha lá. Azeite, caraças. Olha aqui, copos. Coladora. Máquina de café. Pai. Máquina de café. Micro-ondas. Olha ali. Chá. Cacau. Chá, cacau. Agora para dizer. Tacinhas. Olha, se calhar quero café. Forno. Não, é açúcar, açúcar. Olha, eu preciso de mais açúcar. Mais pratos e tigelas. Ah, pratos, tigelas, tudo. O Zequinha fartou-se de dar a palmada no açúcar, afinal havia aqui uma lata de açúcar. Olha. Ah, tem tudo, tem os talheres, tem tudo. Está equipadinha. Está mesmo bacana, pessoal. Palhinha? Olha, aqui está a palhinha. Eu, o que eu gostei mais foi mesmo da lareira, acho que vou ficar ali sentadinha. E olha aqui a máquina para lavar a louça. Isso é ótimo. Hã? Isso é ótimo. Aqui mais? É os pratos calma, e os cantinhos. Olha com caralho, o Zequinha ainda está, olha. Zequinha, calma. Eu amo esse jogo. Ah, Landa, antes fazias isso. Então, e continua a fazer. Tá, amor. Pessoal, eu já tenho 8 anos, mas eu gosto muito assim. Pessoal, vocês viram lá, nós fomos às compras antes de vir para aqui para a cabana, tipo, não vamos trazer as cenas do carro carregado, trouxemos algumas coisas, né? Mas aquelas cenas mais básicas comprámos aqui no supermercado. Yeah. Achámos uma diferença, pá, enorme. Vocês nem vos passam pela cabeça. Por exemplo, comprámos aqui o Kellogg's, foi 2,99€. Isto aqui, acho que está mais ou menos. Mas agora, por exemplo, nos ovos, nós temos aqui 10 ovos. 4,70€. 4,70€. 10 ovos. Lá nós compramos 1,99€. 1,99€ para 4,70€. O leite também foi mais ou menos. Este foi 80 e tal cêntimos, não é? Aqui, está aqui. 84 cêntimos. Ela demora mais tempo porque não percebe o francês, não é? E a charcutaria? Olha, e os iogurtes? Os iogurtes acho também coisa. Este aqui. Era um pack promocional, são aqui 8 iogurtes, a como? Calma. Diz Danone, procura Danone que é igual. Em todas as línguas. Não. Okay. Na cabana. Na cabana.
Cadê este tom natural? É, dono natural. Está danone, está ton. Ton, yeah. É 3,35. 3,35, estes iogurtes. Depois, comprámos umas cenas, fomos aqui aos pães em promoção, 1,49. Já nova. Sabem como é que é. Aqui, 95 cêntimos, um queijo tipo ricota. O que é que fomos? Fomos aqui aos corações também. 10 corações por 2,10€. Já sabem que estas cenas vamos sempre à procura de mais barato. Depois, achámos uma grande diferença foi nestas cenas, na charcutaria. Yeah. Esta aqui foi, vê aí, Mariana, Blanc de Poulet de Rafa. Ah, oui, hein? Ah, está aqui! Encontraste? 2,85. 2,85, mas foi. Este aqui tivemos a escolher. O mais baratinho. Este tem 190 gramas, não está mal. Mas, por exemplo, aquele que eu vos mostrei tinha 2 fatias por 2,05€, yeah. 2,10€, a 1,05€ cada fatia. Este aqui também encontramos a acabar o prazo de validade, 2,45€. Yeah? Também. Mas custava 4,89€. 2,50€. Aqui 2,50€. O queijo também achamos uma diferença do caraças. Quanto é que foi aí, Mariana? Foi 2€. O queijo é fromage. E esse também foi o mais barato. Quantas gramas é que é esse queijo? Este queijo aqui tem 8 tranches environ. 8 fatias. 8 fatias e diz da 100 gramas. 2,96. 2,96. 200 gramas nós compramos lá. Portanto, é com esses 3€ que nós compramos 400 por 3,59€. Exatamente. Aqui são 4€. Tá bem. Também temos de ver que o nível de vida aqui em França, os ordenados, se calhar são maiores, né? Não sei. Vocês lembram-se de eu dizer ton? E eu perguntar se o ton era... Ela já misturou isto tudo, pá! Ton é o atum, pá! Mariana! Olha! Então o atum é quanto? O atum é 3,35. 3,35? Acho que não foi muito caro. Isto tem quantas gramas? Isso é tipo duas latas dos outros. É 280 gramas. Yeah. O atum. Atum e os iogurtes. Até que está muito complicado. Que ela encontra tudo menos os iogurtes. Na cabana. Não consegue. Não consegue, né? Mete aí, Bia, mete aí no coisa. Não consegue, né? Não consegue, né? E não consegue mesmo. E não consegue mesmo. Bom. 1 hour later. 1 hour later. 1 hour não, 10 hour later. O Zequinha já tem depois. O Zequinha já vê mal. Mini gás, sauce, nananju. Chèvre é o queijo, né? Não. O queijo é este! Calma, não apontes! Gás, choco, na cama! Petit au plé! Olha, petit au plé são estes, estavas a dizer que eram 1,99€, são 3€ e tal. Quais? Mostra lá para eles verem. Estes! A Malina disse, estes são 1€ e tal. Estava lá, mas deve ser naquelas porcarias dos cartões ou quando compras mais. Olha aí! Está aqui petit au plé, fraise é morango, yeah? 3,26€. Uhum. Saco margarita. Ei, acho que a Mariana é que teve a resistir as cenas, esqueceu-se dos iogurtes. Não está aí, né? Epá, não encontro aqui isto. Mariana, trouxeste os iogurtes de bola. Acho que a Mariana deu a palma aos iogurtes. Outra coisa que eu vos quero mostrar, esta manteiga normal é cara, né? Vimos, é presidente, né? Vimos lá na prateleira, 2€ e quanto, mano? 2,49€, não foi? 2,49€, ou não sei o que, disse, epa, está barata, leva esta. Passámos na caixa, 4,01€. Foda-se! Sério? Já. Yeah, mas estava lá escrito, manteiga, presidente, estava lá mesmo escrito. Quanto é que é? 4,01€. Agora, uma cena engraçada, os supermercados aqui, pelo menos este onde nós estivemos, ao domingo, não havia empregados na loja, só havia duas seguranças, duas pessoas a controlar, a ver se a malta gamava alguma passavas cena. Passavas tu próprio as coisas. E tu é que resistavas as coisas todas.
E outra curiosidade, o corredor das bebidas alcoólicas, fosse vinho, cerveja ou bebidas espirituosas, estava fechado, não dava para vender. Né? Yeah. Deve ser porque tem que controlar a identidade, quantos anos é que tem, se já é maior. Deve ser, ou não. Yeah, deve ser isso, deve ser isso. E então, como não está ninguém nas caixas para controlar. Já reparaste, às vezes estão a ver se alguém passa sem coisa e eu aí. Yeah, e ela, a Mariana, deu a palmada aos iogurtes. Eu estava lá. Bom, a gente ainda vai confirmar. Pessoal, espero que tenham gostado mais deste vídeo da família Quaresma. Não se esqueçam, sigam-nos lá nas redes sociais, especialmente no Instagram, que nós vamos sempre postando lá stories, de onde a gente está e o que é que a gente faz, coisas que não aparecem no vídeo, em vídeo. E continuem a seguir a gente, porque agora amanhã a gente vai ficar aqui 2 ou 3 dias e vai haver novidades. Vamos filmar aí quedas de água, vamos andar aí pela montanha, sei lá. Vamos fazer queijo, vamos guardar gado, sei lá. Não é? Não é? Acaba. Pessoal, tchau. Fiquem bem, a gente agora tchau. Vai. Grelhamos aqui estas salsichas ali. Estas salsichas. Yeah, estas são 10 euros, compramos 10 euros, comemos todos. Com os ovos, né? Yeah. Tchau. Acaba. Salva-Bien. E mais? Agora eu. Rosa. Agora eu. Merci. Merci. Merci beaucoup. Baguette. Baguette. Confia. Estou brincando.